Olha quem voltou pra nossa história, Ultron! Perdão, eu estava dormindo. Queria que fosse o Wolverine. O terceiro episódio de WandaVision conseguiu continuar naquela pegada sitcom, mas de uma maneira surreal, juntar com um mistério bem tenebroso, não foi? E meu povo, depois disso aí eu não tenho mais dúvida, viu? A Wanda vai dar trabalho pra voltar pro lugar, pras cacholas ajeitar ali. Pra vocês verem meu dente preto, é porque eu tô com pontos. Tô com a gengiva toda costurada. Meu povo, aguenta, Matheus Barros sou eu. E a trama pesada de WandaVision chegou mais rápido do que eu imaginava. Mais rápido do que o Mercúrio. Eu esperava que tivesse Celery e Wiccano nessa série, mas não já no terceiro episódio. E de quebra ainda vieram junto com o Ultron. Se bem que vão ser 9 episódios, né? Então faz um pouco de sentido, sim, a gente já ter agora algumas revelações no terceiro. Quem assistiu e não conhece tão bem esses personagens novos pode até estar se perguntando, mas Tommy e Billy? É, meu povo, apesar da ambientação tá totalmente aí diferenciada, né, de WandaVision, a gente pode dizer que eles estão seguindo bastante o que os gibis entregaram, assim, principalmente essa questão dos gêmeos. E se for seguir essa história dos quadrinhos, a gente pode dizer que os gêmeos têm fragmentos da alma do Mephisto, que é o diabão lá da Marvel. Diabão esse que já apareceu, sabe, em que filme que não é do MCU, mas que é um filme da Marvel do passado, Motoqueiro Fantasma, acho que no 2, que é ruim demais! E assim, por mais que ela esteja sendo controlada por alguém, eu tô de cara como a Wanda tá com um jeitão psycho, né, meu povo? Quando as coisas começam a dar errado, ou não da forma que ela pretende que as coisas andem ali naquela realidade, ela tem uns olhares, umas coisas assim que você fica, ixi! Caraca, meu povo, aquela cena do Visão voltando e perguntando onde é que tava a Geraldine, né? Que a Wanda acaba ficando com o olhar perdido, meio sorridente, assim, estranho, e dizendo que ela teve que ir pra casa, olhando fixamente para os gêmeos, e a gente sabendo que na verdade ela foi cuspida para fora ali da realidade por conta da própria Wanda, deu um frio na espinha, não deu não? Na ponta da espinha. E o mais louco, meu povo, é que agora, pela primeira vez, a gente conseguiu ver o mundo real, digamos assim, né, em WandaVision. Porque, assim, tinha visto uns relances, mas agora a gente viu ao todo. E também deu pra notar que o Westview, a cidade, que na verdade, pra algumas pessoas, até pra mim eu fiquei meio na dúvida. Será que essa cidade existe mesmo? Será que é só um lugarzinho que a Wanda botou na cabeça que existe? Não, parece que a cidade tá ali, tem meio que uns portais, e a S.W.O.R.D. plantou acampamento lá, não foi não? Tipo, montou tudo, rapaz. Parece que existe a localização exata ali do lugar, com meio que paredes de, sei lá, energia da Wanda, e que a S.W.O.R.D. não consegue ajeitar aquilo ali, porque ela não consegue nem entrar naquele bagulho. A Mônica conseguiu, né, como agente da S.W.O.R.D., mas se eles pudessem, por que que não entrava todo mundo logo? Pra resolver a parada. Porque não dá, não pode, não consegue. Quem é você? Eu não sei. Agora eu acho muito intrigante, digamos assim, meu povo, porque tem nomes na S.W.O.R.D. como a Monica Rambeau, provavelmente o Nick Fury, e eles têm contato direto com os Vingadores. Ninguém consegue resolver aquela parada ali. A Mônica conhece a Carol Danvers, a Capitã Marvel, desde que era criança. Ela é praticamente tia dela. Por que que ela não chama a Carol? A Carol chega, dá um socão daqueles explosivos, explode aquilo ali tudo e acabou a história. Afinal, se a gente tá lidando com poderes da joia da mente, chama alguém que tem poderes da joia do espaço, Capitã Marvelous. Pronto, acaba essa putaria. A não ser que a Carol não esteja mais do lado da S.W.O.R.D., né? Já falei isso no link que tá aqui em cima, que eu acho que a Capitã Marvel pode ter se decepcionado com atitudes tanto da S.H.I.E.L.D., da S.W.O.R.D., dos Skrulls, e ter se afastado de todo mundo. Ter falado, ah, vou fazer o que eu acho que é certo, e vocês, ó, aqui, Farroupilha. Clica aí no vídeo que eu detalhei melhor isso aí, que vocês vão entender mais. E vai influenciar em Capitã Marvel 2, hein? Mas enfim, eu acho que só não chamam ninguém mais poderoso assim se não der, porque do jeito que a S.W.O.R.D. tá preparada ali, focada naquela missão, deve ter um negócio muito sério, um negócio que eles estão, ó,
não passa nem oxigênio. De medo que aconteça uma tragédia ou algo. Como é que o Visão diz mesmo? Catástrofe. Enfim, mas com a SWORD tão dentro desse negócio, eu acho legal ver como a Mônica é praticamente uma enciclopédia dos fatos que aconteceram no universo Marvel, né? Tipo, eu acho que faz sentido também. Ela, ao meu ver, vai funcionar meio como um Nick Fury dessa nova fase ali, ligando e entendendo tudo o que tá acontecendo. Ela meio que tá à frente da SWORD, né? E eu não tô dizendo isso só porque ela foi confirmada em Capitã Marvel 2, não, meu povo. É porque, na verdade, a Mônica deve estar acompanhando tudo desde criança. A forma como ela respondeu na bucha, assim, pra Wanda e entendia o que tinha acontecido em Sokovia, é bem claro que ela tava fazendo um acompanhamento de tudo que rolou entre os Vingadores ali, entre as pessoas poderosas do universo. Foi muito na lata. Assim que a Wanda citou que era o irmão gêmeo, ela falou, ah, foi morto pelo outro, né? Eu lembro. Eu vi o filme, faltou falar isso. E cronologicamente pensando, se Vingadores 2 aconteceu em 2015, Capitã Marvel em 1995, a gente pode contar aí 20 anos, já dava pra Monica Rambeau tá lá, né? Tipo, pelo menos como agente da SHIELD, então ela já pode ter um histórico bem massa dentro da organização. Mesmo assim, de toda forma, os gêmeos já terem nascido, o Pietro ser citado, relembrado e todos os boatos que estão rolando sobre a volta do Mercúrio me fazem crer que isso pode mesmo acontecer cada vez mais. Eu já tava com essa esperança e com essa expectativa. E citando o cara é porque querem lembrar. Tanto faz qual Mercúrio vai ser. Se vai ser do Aaron Taylor Johnson, que foi o que fez em Vingadores, ou se vai ser o do Evan Peters, né, que fez o Mercúrio nos X-Men da Fox. Eu não queria porque eu acho que tem que esquecer os X-Men da Fox. Mas tem um boato forte aí, né, rolando que ele pode sim ser o Mercúrio novamente. Eu preferia que ele fosse o Celery, filho da Wanda, pra quem não tá lembrando aí. O que eu não consigo ainda ter uma certeza, meu povo, é se isso vai se refletir no futuro das produções da Marvel. Tipo, Visão, Pietro, Tommy, Billy, esses personagens devem se desfazer quando aquela realidade foi embora, né? Nos quadrinhos, os gêmeos acabam reencarnando, né, a alma deles no Icano e no Celery, um com os poderes da mãe, né, e outro rapidão, tipo tio. Mas nada impede que os outros dois, tipo, desaparecidos ou mortos, tenham o seu destino mudado depois da série, depois dos acontecimentos. Queria eu que voltasse Visão e Pietro, que morreram? Não queria. Aliás, o Pietro eu acho que eu queria, porque ele foi muito pouco trabalhado. Mas acho que o Visão precisa encontrar o final dele depois da série. Eu até já citei várias vezes aqui que eu acho que Visão e Wanda vão lutar em algum momento. Tipo, o Visão ficar diferente, com uma outra forma, uma outra atitude, talvez sem sentimentos, outra cor. Até citei nesse link que tá aqui em cima dos primeiros episódios, dá uma clicada que vale muito a pena ver, sobre o Visão vermelho. Por que que o Visão poderia ficar vermelho? O que que isso ia acarretar na série? Mas sim, se o Visão não for ficar maligno, como eu venho dizendo sempre, não teria nenhum problema também a gente ver ele tendo que parar a Wanda e essa luta acontecer do mesmo jeito. Porque depois desse episódio, das caras e bocas da Wanda, do jeito que ela parece estar gostando daquilo que ela tá fazendo, sabe? De precisar e querer manter aquilo tudo ali, nem que tenha que se livrar de pessoas, olha, eu acho que vai ter que rolar batalha com ela sim. O certo, meu povo, é que eu tô adorando a forma como eles estão conseguindo manter o roteiro, tipo, fazer metade do episódio, uma série meio boba, engraçada, leve mesmo, bem aquele tipo que a gente chega cansado da rua depois de um dia de trabalho, de estudo, e vai lá e liga, ah, vou assistir pela 10ª vez esse episódio de Friends, de How I Met Your Mother, ou de algo desse tipo. Mas ao mesmo tempo, do meio pro fim, mudam o clima pra algo tenso, misterioso, sem que isso fique destoante. Acho eu que o episódio 4 vai continuar nessa pegada, porque a gente ainda tem que ver o Halloween, né, que eles vão vestir as fantasias deles mesmos, só que meio tosco, aquele meio cos pobre, né, que a gente viu já nos trailers. Então a partir dos 5, eu creio que eles vão mergulhar mais nessa trama mais densa. E é isso, meu povo, se vai vir Halloween, doces ou travessuras, tô aqui ainda comendo restos do meu aniversário. Brigadeiro, tem coisa melhor? Se inscreve nesse canal, diz o que você achou do episódio de WandaVision. Tô com muita expectativa pra essa série. Vou lançar outro vídeo em breve, acho que nos próximos dias, sobre personagens que devem aparecer ainda na série. Então tem que se inscrever nesse canal, dar o like, fazer aquele negócio que vocês já estão cansados de saber, né? Que a gente vai crescer junto com vocês e trazendo mais e mais coisas pra vocês. Fazer episódio por episódio, eu comecei um dia desse, né? Comecei com Agents of S.H.I.E.L.D. e agora eu vou pegar todas as séries da Marvel que vierem, porque a gente precisa disso. Vamos embora. Mais um vídeo pra conta. Se inscreve pra não perder os próximos, hein?